nesta quarta. Nada supera a vontade de fazer justiça. Bom, eu já estou aqui. Sobre o que você quer conversar comigo? Traidor. Sobre nós dois. Que enfrenta traidor. Não preciso dos seus beijos. Não preciso do seu carinho. Se enxerga. Você é uma criança. Você não chega nem aos pés de um homem de verdade. Atacar o inimigo foi um erro.